Permanece 0-0, 12 minutos de luta, amigo de todo o Brasil. Voltou, boa bola para Lele. Lele tentou abrir o jogo pela ponta direita, abriu, boa bola para Ricardinho, recolheu na lateral, levantou para a boca do gol, bola perigosa, meteu! Elton! De novo, num cruzamento que partiu da ponta direita, amigos do Brasil, numa bola bem cruzada pelo Ricardinho, Elton subiu de cabeça para a meta, tome bola, pai Sandu, valeu, Del Luiz. Com Elton sempre vale, Farias, mas a jogada começou toda com Lele. Na cobrança do escanteio, a zaga do Paysandu tirou no primeiro momento. E aí o Lele dominou a bola. Viu o Ricardinho saindo da posição de impedimento. E deu uma enfiada espetacular para o Ricardo, que de primeira fez o cruzamento na cabeça do Elton. Cuca legal na bola. Bola para o fundo da rede. Mudando o placar no Castelão, no Mangueirão, Farias. Tem um Elton de cabeça. Paysandu. Não tem nada. Acabou. Lá vai Romário na boca do gol. Boa bola. Sua. Meteu. Jogada do Romário, lançou para Arthur, fugiu do comando para a meia, quase sem ângulo, pé canhoto para a bola, tome bola, Paysandu, valeu, Del Luiz. O garoto Arthur sempre vale, né, Farias? Caio Ricardo deu sorte para o Arthur, fez uma matéria com ele e ele marcou mais um gol na sua carreira. Agora, que passe do Romário, que assistência do Romário. Mas é claro que o Arthur girou batendo forte, sem chances para o goleiro Emerson, que foi nela só para sair na foto do Diário do Nordeste, mudando o placar no Mangueirão. Tem dois. Paysandu. Tem um.